formada pelo saudoso engenheiro Davis Simango, está no terreno a compilar os dados e a receber. Mas é, não é normal que até a esta hora menos de 5% dos dados tenham sido processados. O que demonstra que há uma intenção clara de não processar os dados para que não haja dados fiáveis. Mas, até ao momento em que nós estamos, a nossa equipa de PVT conseguiu demonstrar que, ao nível da Assembleia Provincial, o Partido Renamo está na dianteira com cerca de 63,7%. O candidato Venâncio Mondlane está em primeiro lugar com cerca de 43,8%, seguido do candidato Daniel Chapo, do candidato Ossuf Mamad e do candidato Lutero Simango. Nas assembleias provinciais, como mencionei, até este momento, dos dados por nós processados, e digo, ainda estamos ao nível de 5% dos dados processados, temos o Partido Renamo na Assembleia Provincial em primeiro lugar e depois segue o Partido Frelimo em terceiro lugar, segue o Podemos, a Renamo e outros partidos. Na Assembleia da República temos quase que empatados, quer o Partido Frelimo, como o Partido Podemos, e a seguir temos o Partido Renamo e outros. Como são mais de 17 partidos, não vou mencionar, porque são pessoas que variam de 0,1% até 2% no máximo. Por isso me cingi aos principais 4 partidos. Mas repito, ainda estamos a 5%, porque os presidentes das mesas não estão a assinar. Portanto, a estratégia primária da Frelimo, que era não termos dados a esta hora, eles infelizmente conseguiram alcançar. Em colaboração com a Polícia da República de Moçambique, em colaboração com o STAE e em colaboração com a CDE. Então, destacamos equipas para além. Nós já tínhamos equipas nos distritos, mas hoje de manhã, face à situação, reforçamos as nossas equipas com meios financeiros, meios de transporte e outros para poderem socorrer as equipas que já se encontravam no terreno nos 22 distritos, desde o Gilé, passando por